Canal 2, cada vez mais perto de você. No ar, mais campeão de audiência do seu Canal 4. No ar, mais campeão de audiência do seu Canal 4. Novembro, dia 10, a série de maior ação de todos os tempos. Aventura, suspense, SWAT, comando tático especial, casos policiais verdadeiros. Vem aí mais campeão de audiência. Jornal Hoje, o jornal de serviço. Moda, espetáculos, críticas e entrevistas. As notícias da cidade, do Brasil e do mundo. De segunda a sábado, 1h15 da tarde. Vem aí mais campeão de audiência. Mês de estreias na Globo. Marrom Glacê, de Cassiano Gabos Mendes, com Yara Cortes, Paulo Figueiredo, Armando Bogos, Lima Duarte. Estreia segunda-feira, dia 6 de agosto, 7 da noite. Vem aí mais campeão de audiência. Jornal Nacional. O Brasil e o mundo em 30 minutos. De segunda a sábado, 7h50 da noite. Vem aí mais campeão de audiência. We'll be right back.
Água Viva. Estreia dia 4 de fevereiro. Vem aí mais um campeão de audiência. No Cassino do Chacrinha, a entrega do disco de ouro aos melhores da música. Agora, mais um campeão de audiência. Rede Globo. Hoje, 9:10, Paulo Gracindo é Odorico Paraguaçu, o bem amado. Agora, mais um campeão de audiência. Rede Globo. Em 1980, as vinhetas que antecipavam os programas da rede ganharam um efeito tridimensional. Toda segunda, 9:10 da noite. Agora, mais um campeão de audiência. Agora, mais um campeão de audiência. Seu programa de férias. Entre no pique da Globo. Verão, tempo jovem na Globo. Primavera no ar, no pique da Globo. Verão, tempo jovem na Globo. Verão, no pique da Globo. Entre já no seu programa de férias. Entre no pique da Globo. Primavera no ar, no pique da Globo. Verão, tempo jovem na Globo. Entre já no seu programa de férias. Entre no pique da Globo.
o veículo de comunicação número um do país. Apoio Rede Globo. O veículo de comunicação número um do país. O veículo de comunicação número um do país. O que pinta de quente, pinta na tela da gente. O que pinta de quente, pinta na tela da gente. O que pinta de novo, pinta na tela da Globo. O que pinta de novo, pinta na tela da Globo. Pintou a primavera na tela da Globo. Globo, 20 anos, a alegria de ser jovem com você. Globo Maior. Romeu e Julieta com o Balé Bolshoi. Amanhã, depois dos gols do Fantástico. Trapalhadas e alegria na Globo tem. Sempre tem. Na Globo tem. Grandes jogadas. Na Globo tem. Informação e reportagem. Na Globo tem. Vê que tem. Na Globo tem. Dia a dia na cidade. Na Globo tem. Tem que tem. Na Globo tem. Rede Globo. O que pinta de quente, pinta na tela da gente. Vem aí, Sinhá Moça, com Lucélia Santos e Marcos Paulo. Tem que tem. Na Globo tem. Globo Maior. Nesta segunda estreia, Sinhá Moça. Entre no clima, tem primavera na Globo. No ar, mais um campeão de audiência. Segunda, sábado, depois do Jornal Nacional. Pegue essa onda pega. No ar, mais um campeão de audiência. Temperatura máxima, verão na Globo. Globo Maior. Nesta segunda estreia, Sinhá Moça. Essa onda é quente.
Essa onda é redonda. E é sempre uma obra de arte. Essa onda pegou. Essa onda é mágica. Essa onda emociona. Essa onda dá sorte. Hum? Qual é a onda? A onda é essa. Qual é a onda? A onda é Magnum. Próxima terça nobre, o detetive número 1 do Havaí. Magnum. A onda é essa. Qual é a onda? A onda é essa. Qual é a onda? A onda é minissérie. Minhas Vidas. Estreia nesta segunda. Minhas Vidas. A onda é essa. Qual é a onda? A onda é essa. Pegue essa onda. Essa onda pega. É um choque o que tem por aí. No ar, mais um campeão de audiência. Férias, mais energia na Globo. Fique aceso na nossa energia. Sua força é que liga o canal. Nossa energia está no ar. Entre em rede com a nossa energia. Rede Globo. A Globo pega pra valer. A Globo pega pra valer. Novembro, 25 anos da Rede Globo. Nesta segunda, estreia Gente Fina, a nova novela das seis. Rede Globo, Vale do Paraíba, canal 17, São José dos Campos. 1990, 25 anos da Rede Globo. Emoção e velocidade, mundial de Fórmula 1. Todas as provas ao vivo. Oferecimento. 1990, 25 anos da Rede Globo. Paixão, crime, mistério. Oca do Lixo, de terça a sexta, 10h30 da noite. Novecentos e noventa, 25 anos da Rede Globo. Nesta segunda, estreia Gente Fina, a nova novela das seis. Rede Globo. Globo e você, tudo a ver. É chocante, é vamp, em julho. Internacionais.
e você, tudo a ver. A melhor festa de fim de ano na sua casa. Hoje, depois de Pedra sobre Pedra. Globo e você, toda hora, tudo a ver. De corpo e alma, de segunda a sábado, 9h10 da noite. Globo e você, toda hora, tudo a ver. Deus nos acuda, a nova novela das sete, de segunda a sábado. Você, toda hora, tudo a ver. Globo e você, toda hora, tudo a ver. De corpo e alma, a nova novela das oito, estreia segunda, dia 3. Você, tudo a ver. Ed Mor, amanhã, na Terça Nobre Especial. Programa de férias é na Globo. Globo e você, tudo a ver. Nesta Terça Nobre, depois de Pátria Minha, Globo e você, tudo a ver. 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 Futebol 94, Campeonato Brasileiro. A Globo é mais Brasil. Julho na Globo, dia 29, 10 anos de Criança Esperança. Na Globo, amanhã, estreia História de Amor, a nova novela das seis. Globo e você, tudo a ver. Trinta anos, Globo e você, tudo a ver. E você, tudo a ver. Trinta anos, Globo e você, tudo a ver.
Fim de ano na Globo, dia 30, retrospectiva 94. Globo e você, tudo a ver. De segunda a sábado, explode coração. Globo e você, tudo a ver. Neste sábado, você decide. A Globo, bola o que rola. Globo e você, tudo a ver. Globo, bola o que rola. Dia 30, estreia a nova novela das sete, Salsa e Merengue. Globo e você, tudo a ver. Dia 1º, estreia As Tias do Mauro. Quem tem Globo, tem tudo. Quem tem Globo, tem tudo. Quem tem Globo, tem tudo. Globo e você, tudo a ver. Dia 1º, estreia As Tias do Mauro. Quem tem Globo, tem tudo. Globo, um caso de amor com você. De segunda a sábado, Corpo Dourado. Globo, um caso de amor com o Brasil. De segunda a sábado, Torre de Babel. Globo, um caso de amor com o Brasil. Globo, um caso de amor com você. De segunda a sábado, Corpo Dourado. Globo, um caso de amor com o Brasil. De segunda a sábado, Era Uma Vez. Globo, uma nova emoção a cada dia. Hoje, Sandy e Júnior. Primavera na Globo, uma nova emoção a cada dia. A gente se vê por aqui. Assista agora Xuxa no Mundo da Imaginação. Tá todo mundo de olho na Globo. Amanhã, Domingão do Faustão.
Sugestão. Globo, 35 anos no coração do Brasil. Globo, 35 anos no coração do Brasil. De segunda a sábado, o Cravo e a Rosa. Globo, 35 anos no coração do Brasil. Amanhã, Linha Direta. Globo, 35 anos no coração do Brasil. Hoje, Sandy e Júnior. Globo, 35 anos no coração do Brasil. Globo, 35 anos no coração do Brasil. Primavera 2000 é a Globo no coração do Brasil. Primavera 2000 é a Globo no coração do Brasil. Globo, a gente se vê por aqui. Hoje estreia Os Normais. A gente se vê por aqui. Dia 9, estreia Os Maias. Globo, a gente se vê por aqui. Assista agora As Filhas da Mãe. Globo, a gente se vê por aqui. Assista agora Desejos de Mulher. Globo, a gente se vê por aqui. Assista agora A Padroeira. Globo, a gente se vê por aqui. Hoje, estreia Estrela Guia. A gente se vê por aqui. Assista agora Malhação. Globo, a gente se vê por aqui. Assista agora A Gata Comeu. Por aqui, assista agora Escolinha do Professor Raimundo. Globo, a gente se vê por aqui. Assista agora Os Normais. A gente se vê por aqui. Assista agora O Beijo do Vampiro. Globo, a gente se vê por aqui. Assista agora Tela Quente. Globo, a gente se vê por aqui. Assista agora Super Cine. A gente se vê por aqui, de segunda a sábado, Celebridade.
A gente se vê por aqui. Assista agora. Sexo Frágil. Globo, a gente se vê por aqui. Assista agora. Altas Horas. Globo, a gente se vê por aqui. De segunda a sábado, mulheres apaixonadas. Globo, a gente se vê por aqui. Nesta segunda, estreia Chocolate com Pimenta. De verão, a gente se vê por aqui. Globo, a gente se vê por aqui. Assista agora, Intercine. A gente se vê por aqui. Assista agora. Chocolate com Pimenta. Globo, a gente se vê por aqui. Neste sábado, depois de Belíssima, tem Zorra Total. Atenção, emissoras da Rede Globo, para o top de 5 segundos. A gente se vê por aqui. Assista agora, Alma Gêmea. Se vê por aqui, hoje, 18h, Sinhá Moça. Globo, a gente se vê por aqui, hoje, 18h, Sinhá Moça. Globo, a
gente se vê por aqui. Neste sábado, depois de Belíssima, tem Zorra Total. Tecnologia HD. No ar, mais um programa com tecnologia HD. Nesta segunda, Flor do Caribe. Outono. A natureza segue em movimento. A Globo também. Quem é daqui sabe o quanto a arquitetura é moderna.